Sabrina Parlatore apresenta o CD Clipe Mania. É isso aí, os maiores sucessos agora reunidos num CD incrível. No Clipe Mania tem... Nada vai me fazer desistir. E muito mais. Na compra do CD original, você ganha esse lindo mini pôster. CD Clipe Mania, já à venda em todo o Brasil. A Band orienta.